Se você, como várias pessoas que estavam aguardando, ansiosas para colocarem a mão nesse jogo, estão doidas para pegar e jogar, então fica ligado, porque já tá liberado para você baixar esse jogo e jogar muito durante todo o final de semana, e eu vou te mostrar como fazer para ter acesso agora. Já pode ser baixado. Mas antes, não esquece daquele like aqui embaixo, né? Deixa o like aqui embaixo, se curtir o conteúdo. Se não curtir, deixa o dislike ou comenta aqui embaixo o que você não curtiu. Não tem problema. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Muito obrigado a todos que já são inscritos aqui no canal Só Xbox. Para quem não me conhece, o meu nome é Jadson e são notícias de Xbox aqui no canal todos os dias. E não esqueça também de ativar o sininho com todas as notificações, assim você não perde nenhum conteúdo aqui do canal. Chegou a hora, você não precisa mais ficar assistindo a galera jogar e não poder experimentar esse jogo. Isso, a beta de Marvel Avengers já está liberada para todo mundo no Xbox One, e eu vou te mostrar como fazer para baixar. Você pode procurar no seu Xbox One Marvel Avengers, digitando ali certinho, ou também, se não estiver por casa no momento e quiser facilitar, eu estou deixando o link aqui embaixo na descrição. Você clica aqui no link, pede para instalar no seu dispositivo Xbox e baixa na boa. A beta do jogo tem 27,7 GB, então dependendo da sua internet aí, pode demorar um pouco. Então já começa a baixar agora para experimentar e jogar essa beta do Marvel Avengers durante todo o fim de semana. Vai estar liberado durante um bom tempo. Eu joguei a beta, inclusive, essas imagens que estão passando aí na tela, sou eu jogando a beta, dá para ver que sou eu, é claro, né? Mas eu jogando em live lá no canal da Twitch. Se você não acompanha ainda o canal Só Xbox na Twitch, o link tá aqui embaixo na descrição. O jogo tá bacana, o jogo tá gostoso de jogar. Tem alguns problemas, eu tenho algumas ressalvas para fazer sobre o jogo, até falei lá na Twitch sobre isso. Só que agora você tem a oportunidade de jogar e dar a sua opinião sobre o game. Nessa beta você vai poder jogar bastante. Você vai jogar a missão inicial com todos os Vingadores, vai saber uma parte bem legal e importante da campanha do jogo. Vai jogar com o Homem de Ferro, com o Hulk, com o Capitão América, com o Thor, com a Viúva Negra. Vai jogar também com a Kamala Khan, que é a Miss Marvel. E também vai poder jogar, depois que terminar essa parte, o modo multiplayer com os seus amigos. Basta selecionar as missões, cada um pode jogar com um herói diferente e fazer várias missões. Tem bastante conteúdo, dá para se divertir muito durante o fim de semana com a beta de Marvel Avengers no seu Xbox One. E é isso aí, vai jogar a beta? Vai baixar no seu Xbox One? Como eu falei antes, são quase 30 GB, então começa a baixar agora. E se curtiu o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Jadson, Só Xbox, falou? Tchau, pessoal!